Parafusadeira e furadeira. Linus IPLB 2046. Ideal para quem exige força, eficiência e durabilidade. Carregador bivolt. 2 bits. Com 2 baterias de 20 volts e 2 amperes. Kit completo com maleta. Mandril 3/8. Motor brushless, sem escova. Velocidade variável no gatilho. E 2 opções de marcha. Possui luz LED. Invista em um equipamento que combina tecnologia e praticidade.